Como está o seu pai? Ah, sei lá, riscos, né? O Lauro fez o que era possível. Você está tão pálida. Eu vou te preparar um suco. Você está querendo correr solta, isso não é legal. O pessoal lá de cima não está gostando nada, nada disso. Miro, você tem que entender. Você não entende, não, Miro? Eu posso entender, mas o chefe não. E você conhece nosso amado chefe. Teu pai devia ser operado por um médico nosso. Eu sei, mas eu tive medo. Eu tive muito medo de largar meu pai nas mãos dos nossos médicos. Se teu pai morrer naquele hospital, vai dar rolo. Teu pai foi internado com nome falso. Se ele não resistir, quem pode se ferrar é o Lauro. Você sabe disso. Bom, diz pra empregada, não cria caso, eu sou da família. Eu vou pra televisão. Depois a gente se fala, tá? Temos que recuperar esse tempo perdido e fazer a vida voltar ao normal, Dina. Vou deixar, Marina, que eu cuide de tudo isso por você. Camila não tá bem, hein? É, não tá, não. E a Dina tá falando de mim aí, hein? A Dina está falando que você não está bem. Ela está certa. Tem toda a razão. Eu tenho todos os motivos pra estar assim. Oi! Cheguei! Oi. Cheguei com tudo. Aqui estou eu de volta. Oi, mãe! Foi o máximo lá, o máximo do máximo. Fui ao teatro, comprei livro, disco, um monte de coisa, restaurante. Oi, Camila. Ué, o que que deu na Camila, onde é que você vai? Vou pra Ouro Verde. Camila. O que que deu nela, hein? O que que você acha que deu nela, hein? Ah, não, não tinha nada com o Cacho. Ela tava cozinhando o Cacho, levando ele no papo. O que que tem? É, eu acho que você deve uma explicação muito clara, não só a ela, mas também a mim. Ah, mãe. Qual é? Não aconteceu nada. Olha, eu juro, não aconteceu nada. A única coisa foi que pintou um clima, só isso. Pintou um clima, só. Você quer que eu acredite que não houve nada entre vocês? Eu não tô te entendendo, não. Ué, nunca houve nada entre nós? Tem razão. Camila, você tá me acusando de ter... de ter agido mal com a tua irmã ou tá me acusando de ter agido mal com você? É porque, pelo que eu saiba, nunca houve nada entre nós dois. Nunca. Eu é que fiz papel de povo. É, me desculpe, mas... você pode me responder? Havia alguma coisa entre nós dois? Não, porque foi você mesmo quem disse que tava usando... o meu ombro só pra afogar tuas mágoas. Tudo bem, Cássio. Eu não tenho nada a ver com a tua transa com a minha irmã. Não tem mesmo. Eu fui uma idiota, não devia ter pedido pra você vir até aqui. Eu fiz papel de boba, como sempre. Eu vou te contar o que aconteceu em São Paulo. Não precisa, eu posso muito bem imaginar. Eu faço questão. Eu descobri em São Paulo uma coisa que eu não supunha, Camila. Eu descobri que a Alice não é uma menininha insegura, não. Mas é uma mulher forte que sabe exatamente aquilo que quer. Que tem os pés no chão. Você tem mesmo vocação pra limão, sabia? Pode ser. Porque o que ela quer é o Paulo. É. Pode até ser que eu tenha vocação pra limão. Mas o que eu quero agora é afastar a Alice do Paulo. Porque eu quero ela do meu lado. Ah! E não se esqueça de uma coisa. Foi você que provocou isso. Tchau.